E aí, galerinha, beleza? Então, hoje a gente tá com essa saveirinha aqui, ó. Vamos mostrar o que que a gente vai fazer nela. Vamos trocar os faróis. Vocês acompanhem comigo todo esse projeto aqui que a gente fez. Vamos lá. Isso aqui é um saveiro Cross G7. Socada no chão, ó. A gente vai ligar aqui os faróis e mostrar como que tá hoje a iluminação. Menino lá no canto, só de olho em vocês aí. Então vamos ligar aqui farol baixo, farol alto, lanterna, para fazer um comparativozinho para vocês verem. Aqui a gente tem, ó, lanterna, farol baixo e farol alto. Vou mostrar na parede também aqui o desempenho dele. Questão de iluminação também. Ó, vamos lá. Lanterna, farol baixo, farol alto. Quando a gente conjuga o alto aqui, ó, ele acende o neblina. Se o neblina não estiver aceso. Agora, quando a gente liga o neblina, ele apaga a função de alto. Talvez isso aconteça porque a lâmpada não tem cancele. Geralmente acontece essa situação. Quando a gente dá o alto, ele só dá uma piscadinha e apaga. Parece que a lâmpada de cá do lado esquerdo ela também não está acionando. Na verdade está queimada, por isso que ela está fraquinha. Agora vocês acompanhem comigo aí, a gente desmontando e mostrando como que vai ficar. Levanta ela aí. Faróis devidamente montados. Aqui vai um parafuso aqui, outro aqui embaixo. E aqui somente uma tomada que é um plug central. Beleza? Aqui para tirar o para-choque também é bem simples. Um parafusinho aqui de baixo para cima. Dois parafusos aqui do lado. Dois parafusos aqui embaixo no para-barro. E mais três centrais. Dois do lado de lá. Dois no para-barro. Mesma coisa que acontece lá de cá. Coisa mais chata aqui de tirar o para-choque. Essa grade que tem um grampinho aqui, outro aqui, outro aqui, outro aqui. Cada lugar onde tem uma fresta aqui tem um grampinho que você tem que empurrar ele para baixo e puxar a grade para frente. Bem enjoado de tirar, galera. Toma cuidado que você pode quebrar essa grade no meio aqui. Beleza? Vou mostrar como que ficou o desempenho. Aqui a gente vai ter aquele efeito bem top na linha de corte. Vamos mostrar como que ficou a iluminação também, ó. Vamos lá, ó. Farol baixo, tá usando LED ASX em ambos os lados. Linha de corte dele, ó, alinhadinha. Quando a gente dá o alto, ó, vou mostrar como que fica quando a gente dá o alto. Quando dá o alto, ele aciona as lâmpadas halógenas, ó, junto com o projetor. Então o alto aqui fica bem intenso e bem forte. Como vocês viram,
como que estava o farol antes. Não vou chegar a medir a comparação de luz aqui, porque a outra iluminação estava bem fraquinha, galera. Aqui a gente vai ter um rendimento aí de pelo menos umas 3 vezes mais forte. E é claro, sem ofuscar quem vem na direção oposta. Beleza? Olha, o LED, o que que ele acontece? Ó, ele dá uma falhazinha aqui, outra lá. Mas mesmo assim ele consegue dar um cortezinho legal na iluminação. Então, vamos montar o para-choque aqui e a gente faz o teste aqui mostrando para vocês de frente também como que ficou, galera. Vou só dar uma acionada aqui no alto para mostrar como que ficou o desempenho. Vocês terão uma ideia. Então, até na linha de corte aqui, ó, ele não ofusca nada acima da linha de corte. Aí ele já começa a ofuscar. Então, galera, estamos finalizando a montagem. Só colocar a gradezinha aqui agora para arrematar, né? Bem enjoadinho de montar essa grade, tanto como é de tirar também, né? Encaixar ela aqui de boa, botar os parafusinhos e mostrar como que ficou a estética. Galera, então a gente finalizou esse projeto. Vou mostrar como que ficou. Aqui, ó, são as barrinhas de LED, ficou na função de lanterna. Galera, essa barra aqui ela não funciona como DRL, porque ela não tem a intensidade de focalizar lá na frente e mostrar que realmente é um DRL durante o dia. Não, se fosse a barra de LED da Ozone, que é aquela pontilhadinha, ela seria suficiente forte para usar como DRL. Essa aqui funciona como lanterna. As barrinhas de LED também têm a função de seta. A função de seta original continua funcionando normalmente. Esse projetor aqui, ele faz alto e baixo, e aquele lá é somente o auxiliar de alto. Então vamos mostrar as funções como ficou. Aqui a gente tem a lanterna. Quando a gente aciona a seta aqui, ó, ele tem a seta na barrinha de LED. Desativou a seta, ele volta ao branco. Farol baixo é um LED ASX 5500K. Farol de neblina aqui está com a lâmpada dele. E esse aqui, ó, farol alto. Para dar um contraste legal aqui na estrada, ali no alto foi usado lâmpada halógena. Como a gente não usa, geralmente o farol alto a gente não usa na estrada, quando a gente vem andando aqui, vai estar sempre uma estética aí bem bonita, tudo branquinho. Em situações de chuva, a lâmpada amarela vai melhorar bastante. Vou mostrar o foco na parede agora como que ficou. Então aqui a gente tem a função lanterna. Farol baixo, bem alinhadinho, bem regulado. Farol de neblina lá embaixo. E farol alto. Então assim ficou o desempenho, galera, dessa iluminação. Espero que vocês tenham curtido. Vamos desligar aqui. Mostrar aqui de lado como é que ele ficou. Ficou bem top e bem funcional. Isso aí, galera. Olha como é que ficou brava essa veirinha. Então, galera, se você não era inscrito no nosso canal, não esquece de se inscrever e deixar o seu like e comenta aí embaixo aí se você gostou desse projeto. Tamo junto, fiquem na paz. Valeu!